toda essa ilha. Deuses, tenham piedade! Você quer piedade? Quem vende escravos em qualquer lugar da minha ilha será feito ele mesmo de escravo e levado até a Ática para alimentar o sistema com o qual tentou enriquecer. Tirem esse lixo da minha frente! Achei que piratas fossem escravistas. E você é? Meu nome é Cassandra. Bom, Cassandra. Também temos fama de matadores. Então me diga por que não devo te matar agora mesmo. Vim aqui conhecer a grande pirata Xenia. É você, não é? Até gosto de ouvir isso. Mas o que pretendia depois de me encontrar? Vim para oferecer um acordo. Se esgueirar na cidade é um jeito estranho de causar uma boa impressão. Eu precisava falar com você diretamente. Não achei que seus piratas me deixariam só chegar e dar um oi. Então fala. Estou atrás de uma mulher. Ela saiu de Esparta quando eu era criança. Preciso de mais detalhes, Cassandra. Ela tem marcas de nascença no braço, formando a constelação de Áquila. Isso sim pode me levar a algum lugar. E quem exatamente é essa mulher? Uma criminosa que saiu de Esparta há muitos anos. Minha missão é levá-la de volta. Entendo. Então ela é perigosa? Pra você, acho que ninguém é perigoso. Quem dera fosse verdade. Aspásia é quem me disse pra vir te ver. Aspásia? E por que ela faria isso? Ela disse que talvez você tenha informações que ajudem na minha busca. Pode-se conseguir tudo pelo preço certo. E qual seria esse preço? Uma que você pode pagar, sem dúvida. Por que precisa de tantas dracmas? Tenho que vigiar uma cidade e proteger pessoas. Não tenho interesse em ir à guerra. Só de garantir que a guerra não chegue até nós. Não tenho as dracmas ainda, mas volto quando eu tiver. Sem pressa da minha parte. Se quer trabalho, fale com as pessoas na cidade. Tenho certeza que uma boa mercenária viria a calhar. Piratas nunca ajudam sem pedir um barco de dinheiro. Para pagar o que ela quer, tenho que achar trabalho nesta ilha.